da primeira Moto Honda Top. Já, segura aí. Nosso amigo Edson Bezerra também nos dando aquele apoio legal. É o ferro, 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 beat. Eita, agora aqui. Agora que foi, né? Natália Correia dos Santos, a atriz dela, na rua 1º de maio. Natália Correia dos Santos, a atriz dela, ganhou um ferro de passar. Alô Natália, vem buscar seu ferro de passar, mulher. Ela é da atriz dela. Nossa amiga Leônica vai puxar aqui. Mais uma sorteada, nossa amiga Leônica. Grande abraço ao pessoal do Mutirão, né? Mutirão ali, Bela Vista, Nova Caxias, o povo da... Menina, agora tem um sofá. Eita. Nossa.